E aí pessoal, beleza? MG passando para atualizar vocês aí do glitch que continua funcionando. Nós vamos estar fazendo o nosso 10F aí, o carro que chegou hoje na atualização, tá? Primeiramente aí, a gente tem que explodir esse veículo. Então a gente solicita o veículo que a gente vai estar fazendo mod e depois a gente vai estar explodindo ele, tá pessoal? Esse método aqui você precisa também da ajuda de um amigo aí para estar te ajudando a fazer o merge. Estou com a outra conta aqui na seção, então vai estar me ajudando aí a AMG e T, tá pessoal? Então a gente vai aqui explodir o veículo. Como eu não tenho munição na RPG, vai na mina de proximidade. Então a gente vai explodir o veículo. Também vou cometer suicídio porque na sequência da polícia. Explodiu o veículo, pessoal. Nós vamos spawnar aqui. Agora vamos chamar aí o veículo que vai transferir a tunagem. Vou estar fazendo com o Trax, tá? Então chame qualquer veículo aí que você quer passar a tunagem para esse carro, que vai dar certo aí, tá bom, pessoal? Vou estar chamando aqui o Trax porque é um carro que eu queria transferir a tunagem dele para esse carro aqui. Assim que o nosso veículo chegar, nós vamos entrar com ele dentro do evento LS. O meu amigo já está lá dentro me aguardando, tá? Então vou estar passando toda essa tunagem aqui para o nosso veículo novo, tá, pessoal? A gente vai estar entrando ali no evento LS. Vamos dar um corte bem rápido aqui nesse vídeo, tá? Pronto, galera, chegamos aqui dentro. O nosso amigo que está aqui vai chamar aí a disparada. Nós vamos aceitar a disparada aí do amigo. Vamos aguardar aqui os 30 segundinhos que tem para ser aguardado aqui. Assim que terminar os 30 segundos, nós vamos dar continuidade lá na disparada, tá pessoal? Então já deixa o seu like aí, compartilhe com os amigos e logo logo, pessoal, tô voltando aí de novo com as lives, tá pessoal? Tô terminando aqui os 30 segundos. Basicamente a gente não vai fazer nada, tá? Terminou a contagem aqui. Nós vamos só carregar triângulo, tá pessoal? Vai terminar a contagem aqui regressiva. Basicamente é bem facinho de fazer, tá bom? Então façam aí os carros. A Rockstar tá sendo muito boazinha deixando esse glitch aí pra gente. Carregou triângulo aí, nós vamos ligar ali para o seguro, tá? Ligue aí, abre o celular, ligue para Morte Mútua Seguros, coloque em cima da garagem onde estava salvo o seu carro. Agora a gente vai até aqui atrás para poder danificar esse veículo aqui, né? Dar perca nele aí. Detalhe importante aí, pessoal, quando der aquela tela cinza, não tem problema se você tardar em apertar, mas quando der a tela cinza, confirma com X, tá? Deu a tela cinza, confirma e spawnamos aqui com o veículo já modiado, tá, pessoal? E agora para salvar, nós vamos voltar para o evento LS. Antes a gente vai. Eu me perdi aqui, ó, na hora de voltar pro evento LS. E a gente vai dar aí encerrando a disparada, tá? Vamos até o lobby do serviço que tem aqui no mapa pra gente encerrar a disparada. Ou você também pode seguir o bot aí e confirmar os alertas que também cancela, tá? Cancela aí a disparada também. Então abrimos o minimapa, vamos até essas duas missõezinhas que tem aqui em cima do mapa. Confirma. Vou dar um corte aqui. Voltamos para a sessão.
chegou no lobby, só dar bolinha e voltar para a sessão, tá pessoal? O carro não perde aí a tunagem. Para salvar, a gente vai até o evento. Vamos entrar no evento daqui a pouquinho. Vou dar um rolê aqui com vocês aqui, que eu me perdi aqui, spawnei muito longe. Não deixa de compartilhar esse vídeo. Logo logo estaremos de volta aí com as lives. E eu vou trazer um vídeo para vocês aí de vez em quando, tá pessoal? Como eu tinha dito, eu iria me mudar, me mudei. Já estou organizando as coisas aqui pra gente voltar. Entramos aqui na... Vamos entrar aqui dentro aqui do evento LS. Lá dentro a gente vai salvar o veículo. Chegando aqui dentro, pessoal, vocês vão entrar no veículo. Vamos esperar carregar essa tela preta aí. Entre no veículo novamente. Você pode salvar aqui ou também na Los Santos, tá? Tem uma Los Santos aqui bem pertinho, aqui na mesma rua do evento. Para salvar esse veículo aí, você vai entrar nele. Vai dar a seta para a direita. A gente vai até a oficina aqui do evento. E vamos fazer qualquer modificação aí no carro, tá pessoal? Vou acelerar um pouquinho o vídeo aqui. Vamos deixar aqui do jeito que está mesmo. Vamos passo a passo com vocês. Eu não tenho nessa conta aqui nível baixo, então não tenho muita tunagem. Bom galera, como eu disse, eu não tenho muita tunagem aqui. Eu tive que dar um corte no áudio aí porque meu telefone topou aqui, tá galera? Então a gente vai fazer aqui modificações aqui no veículo para estar salvando. Pode ser tanto troca de placa ou a tunagem completa do veículo, tá? Então fazemos aqui a nossa tunagem completa, tá? A gente vai apertar aqui para sair. A gente vai sair aqui da oficina. Não vou mexer em mais nada, então eu vou estar saindo aqui da oficina, tá? Não tem muita tunagem, como tá aparecendo para vocês aí, tem muita coisa aí que ainda não tá liberada nessa conta aqui. É uma das contas aí que eu tomei reset, tá? Então a gente vai agora sair da oficina. Tá bom, pessoal? E é isso aí. O glitch basicamente é esse. É fácil de fazer, não é difícil. Tá? Tá aí o nosso 10F mod. Tá? Depois eu vou dar uma tunada nele, vou colocar aí na thumb pra vocês. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço pra vocês. Muito obrigado por assistir. Valeu, falou e fui. Tamo junto, galera.